um vídeo de fazer borax para slime. E aí, a gente vai precisar de 3 colherzinhas de sal. 3 colherzinhas de sal com açúcar e detergente, um copinho e uma colherzinha. Eu vou pegar 3 colheres cheias de sal. Misturado com açúcar, né? Misturado com açúcar. Gente, não é colherinha pouquinha não, é colher cheia mesmo. Agora eu vou colocar 3 colheres também de detergente. Uma, 2 e 3. Vou misturar. Olha, vocês vão mexer bastante até derreter o sal com o açúcar. Bastante. E, gente, eu vou testar o borax pra fazer a slime. Olha, eu não vou usar muita cola porque se não dá certo, misturar bastante até os pedacinhos de sal derreter com açúcar. Gente, olha, eu coloquei neste vidrinho e eu vou mexer bastante. E no outro vídeo eu vou mostrar eu fazendo a slime e testando a slime com borax. Gente, vou colocar a mão aqui pra não derramar, por causa que se derramar não vai ter mais borax. E esse vidrinho sai água. Bastante mesmo. Gente, se vocês gostaram desse vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal e tchau. Mas vamos ver se esse borax vai dar certo no outro vídeo. Mas eu vou ficar misturando e no outro vídeo eu volto aqui pra vocês verem.